O Aegon chegou em Westeros e aí tinham 7 reinos e um monte de gente batendo cabeça, brigando, se matando, treta o tempo todo. Sim. Vou fazer um resumo aqui, hein, gente? Ai. Breve. Aí o Aegon falou: cansei desse povo brigando e tretando entre si o tempo todo. Vamos unificar. Sim. Saiu matando. Não, na verdade saiu matando. Ele, Visenya e Rhaenys se dividiram no terreno e ele falou: você vai pra direita, você vai pra esquerda, eu vou em frente. Aí eles foram. E aí eles chegavam no lugar e falavam: oi, com licença, você já ouviu a palavra do Aegon ser o rei? Aí as pessoas falavam: não. Aí ele falava: então, Aegon quer ser rei. Aí as pessoas falavam: não quero. Aí, tem certeza? Tenho. Tem certeza mesmo? Tenho. Tá bom, Dracarys. Aí todo mundo falava: meu Deus, o dragão. Aí falava: agora o Aegon vai ser rei, tá bom, gente? Aí todo mundo: tá bom. Aí, beleza. Fecha a porta aqui e o Aegon é daqui. Aí vai pro outro canto. Aí chegava no lugar e falava: oi, tudo bem? Tudo bem. O Aegon quer ser rei. Tudo bem? Aí a pessoa olhava pro dragão e falava: tudo bem. Aí falava: então tá bom, você não vai morrer, o Aegon é rei. E aí foi assim, todo mundo dividido por todos os cantos. Alguém morreu porque alguém falava: não vai não. Aí, ah, Dracarys. E outras pessoas falavam: alô, Pedro, do dragão. E dava tudo certo. O Horn, o cara lá de Harrenhal, falou: não vai não. Aí falaram: mas o quê? Não vai não. Aí o Aegon, gente, pegou o Balerion, subiu no Balerion, foi lá no quinto dos infernos do céu. E lá de cima ele desceu que nem uma dracarão. Tocha bizarra, um dracarão, que queimou Harrenhal inteiro com todo mundo que tava ali dentro. Ele não matou um, ele matou todo mundo que tava ali dentro. Ele cozinhou a galera dentro do castelo. Foi isso que aconteceu. Depois que o Aegon conseguiu que todo mundo parasse de falar que a Dorne não se curvou, mas também era muito longe, ninguém muito se importou. Muito quente também, mó calor. É, ninguém se importou muito. Aí, no final das contas, voltou todo mundo lá pro negócio, pro castelo. A Visenya e a Rhaenys falaram: e agora, Aegon? Aí o Aegon falou: agora acabou. Fim. Aí chegou lá e falou: pronto, agora eu sou o rei. Aí ele pegou as espadas de todo mundo. Ele pegou as espadas de quem? De quem morreu. De quem morreu. E aí fez o trono de ferro. Isso. Aí fez o trono de ferro. Pra ser um lembrete. Vou sentar aqui nesse trono de tétano. Aí sentou no trono de tétano e falou pra todo mundo: agora para de brigar, gente, porque vocês me irritam, porque vocês brigam muito. Agora eu sou o rei. Então, se vocês quiserem disputar território, brigar entre si, casos de família, qualquer coisa, tem que falar comigo antes. Sim. Ninguém mais vai brigar. Ninguém mais vai discutir um A sem falar comigo primeiro. Beleza? Sim. Beleza. Ele fez o irmão bastardo dele, que era Baratheon. Isso. Ele tinha um irmão bastardo. Isso. Aí ele fez desse irmão a primeira mão do rei. Foi juntando a galera. Casou esse irmão com a herdeira de Ponta Tempestade. Isso. E aí foi todo um trelelê ali. Isso. Mas não é isso que importa. O que importa é que depois que o Aegon sentou lá, as pessoas pararam de brigar. Isso. Porque ele falou que não queria ninguém mais brigando, que agora ele era o rei. Mas ninguém nunca tinha tido rei naquele rolê. E aí quem era rico eram os Hightower, lá na Cidade Velha. Eles eram muito ricos, muito poderosos. Tipo, mandavam e desmandavam. Quando o Aegon falou que agora era tudo dele, os Hightower ficaram: quem disse? Mas não falou isso alto, porque dragão. Isso. Dracarys. Ficou todo mundo quieto com rabo e três pernas, porque Hightower é o quê? Cagão. Uhum. Um dia, o Otto, que era o segundo irmão Hightower, falou: vou lá. Foi. Já era o Jaehaerys. Aí ele virou mão do rei. Uhum. Já foi o quê? A galera se esgueirando. E aí, gente, o Jaehaerys teve 357 filhos, mas morreu todo mundo. Morreu todos os filhos do Jaehaerys. O filho mais velho do Jaehaerys era o pai da Rhaenys. O filho dele ia ser o rei. Mas o bicho morreu. Não é isso aqui, ó. Não vai se dobrar. Que pena, Dracarys. Aí, o que acontece? O pai da Rhaenys era pra ser o rei, mas o homem morreu. Aí o pai do Viserys falou: ninguém mata meu irmão aqui, não. Aí foi lá e matou todo mundo que tinha matado o irmão dele. Isso. Aí voltou. Quando voltou, o Jaehaerys falou: meu filho, meu herói, vai ser rei. E o cara ficou: mas eu não queria ser rei. Eu só tava vingando meu irmão. Falou: não, não, meu anjo, mas agora só tá tendo você. Então vamos ser rei, sim. Aí ele ficou: ai, meu Deus, tá bom, vamos ser rei. Aí morreu também. Aí o Jaehaerys falou: e agora? Agora eu não tô tendo mais filho, entendeu? Só tô tendo neto. E aí de um lado tinha a Rhaenys, que era filha do primeiro filho, e do outro lado tinha o Viserys, que era filho do segundo filho. E aí o Jaehaerys falou: não vou decidir isso não. Não vou decidir sozinho. Aí ele falou: junta todo mundo de Westeros. Gente, o velho, ele não falou: junta meia dúzia aqui do meu conselho. Ele falou: Westeros, tá todo mundo. Ele falou: Westeros, decide aí. E aí o Westeros demorou 6 meses pra juntar todo mundo. Porque pensa, os Stark estão lá no quinto dos infernos do outro lado do continente. Aí chegou uma carta pros Stark falando: vai ter um conselho, vem. 300 anos pra chegar até ali. Quando chegou, o povo já tava cansado de deliberar. Demorou 6 meses pra juntar todo mundo numa mesa. E todo mundo: vai ser fulano, não vai ser fulano, vai ser a Rhaenys. A Rhaenys, gente, ela queria que o Lennor fosse rei. O Lennor tinha tipo 8 fucking
anos, era uma criança. Do outro lado tinha o Viserys, que ficava, quê? Eu vou ser o quê? E as pessoas assim, ah, quem vai ser rei? Quem vai ser rei? Deliberando. Uma maluquice que foi aquilo. Foi uma maluquice isso, de juntar todo mundo dentro. Que uma confusão. Vem gente de tudo quanto é canto, juntou todo mundo. E aí, quando aquela cena inicial de House of the Dragon, que o Jaehaerys está sentado assim, do tipo, teste. Quando a caixinha, pra dizer pra ele quem era o rei, quem que o povo tinha escolhido, ninguém mais aguentava aquele negócio ali. Tava todo mundo falando, meu Deus, que inferno, tem 300 anos que estão tentando decidir quem vai ser o rei. Ninguém aguenta mais. O Jaehaerys vai morrer, a Lysanne já tinha morrido. A Lysanne já tinha desistido da vida há muito tempo. Ela falou, não vou esperar esse negócio decidir, não. Beijo, fui. Chatos. Vocês estão todos chatos. E aí ficou só o Jaehaerys ali falando, meu Deus, que inferno. Beleza. Quando chega a cartinha do conselho e fala, Viserys Targaryen. O Viserys, todo mundo achou que ele fez cara de, eu venci a Rhaenys. Mas ele fez cara de, meu Deus, eu vou ter que trabalhar. Ele não queria trabalhar, gente. Exato. O Viserys não gosta de trabalhar. É. Não tá gostando. E aí ele sentou na cadeira do rei e ficou, faça o quê? Ele não sabia o que fazer. Ele não sabia tomar decisão. Ele não tinha sido preparado pra ser rei. Não tinha tido uma conversa pra ser rei antes. Não tinha acontecido nada. O Otto era a pessoa que sabia ser mão do rei. Isso. Porque além de ser bicho ruim, era Hightower. Ou seja, tava ali uma pá de tempo. Tinha sido preparado pela família toda Hightower. Que tava ali uma pá de tempo também. E era xexelento. Porque quem era o líder da casa Hightower era o irmão dele. Ele era o segundo irmão de bosta, que não ia servir de bosta nenhuma naquela cidade velha. Uhum. E aí ele falou, já que eu não sou bosta nenhuma aqui, eu vou ser bosta nenhuma aqui e envenenar lá. E aí ele foi pra lá só pra isso, pra envenenar a vida dos outros. Aí quando o Viserys virou rei, ele começou o quê? No ouvido de Viserys. Entendeu? E aí, não vai acabar nunca. Vai acabar onde a gente tá chegando agora. E aí o Viserys não sabia ia ser rei. E aí ele foi ouvindo o Otto. Ouve o Otto, ouve o mestre, ouve não sei quem, ouve não sei o que lá. E tava muito confortável pra ele ser rei. E aí as pessoas falavam, Viserys, você não vai tomar uma decisão? E o Viserys, eu não preciso tomar uma decisão. Eu tenho o Balerion. O que aconteceu? Balerion morreu! O Balerion morreu! E aí o Viserys não tinha o que fazer. O Viserys ficou, gente, o Balerion morreu. E agora? E agora? E aí ele não quis nem montar outro dragão. O Balerion morreu e ela falou, vou ficar aqui no meu caminho. Cadeira mesmo. Que não vou isso? Fazer aqui, ele vou é o príncipe Charles. Não vou fazer mais nada, não. E aí, o Otto ficou manipulando ele pra sempre. Isso que a gente tá vendo em Casa do Dragão é a ponta do iceberg. Isso. Porque o Otto já tava envenenando a mente de Viserys há uma pá de tempo. Isso, tipo língua então, de cobra lá do... Ele tava enchendo o saco dele há muito tempo, falando as paradas há muito tempo. E aí, quando vem a Emma, e a Emma, tem que ter um filho homem, tu tem que ter um filho homem, tu tem que ter um filho homem. Ficou psicopatiando a mulher. A mulher já não aguentava mais, desistiu de viver. Falou, gente, pra mim já deu aqui, não tô tendo filho homem, vou morrer bem aqui. E aí morreu. Aí o Viserys ficou perdido sem saber o que fazer, porque ele não foi preparado para aquilo. Mas, do outro lado, ele teve o privilégio de ter uma filha que nasceu pronta. De ter uma filha que nasceu abençoada pela mente de Visenya. Isso. Porque Rhaenyra nasceu, ela é a reencarnação de Visenya, na minha cabeça. Ela nasceu pronta pra ser rainha. Ela tem a cabeça da Visenya, ela tem o fogo da Rhaenys. Sim. Porque aquela ali, gente, foguinha, não dispensa tá um. Ela não dispensa um. Não, tá caindo na cama dela, a Rhaenyra tá bate de pau. Ela tá louca, que nem Rhaenys era. Então ela tem o melhor dos três. Pra mim, a Rhaenyra, ela é o puro suco da mistureba do Aegon com a Visenya com a Rhaenys. Sim. A Rhaenyra, ela nasceu pronta. A sorte de Viserys é essa. Entendeu? Que Rhaenyra nasceu pronta pra ser rainha. Ela prestou atenção nas coisas. E lembra quando a Alicent lá no primeiro episódio vira pra Rhaenyra e fala assim, você não tá estudando o que você tem que estudar? A capitã vai encher o saco, vai te cobrar, porque vai reclamar com você, porque você não tá estudando. A Rhaenyra fala, Alicent, não enche o saco. Aí a Alicent fala, mas você tem que estudar, Rhaenyra, você não leva nada a sério, você não presta atenção nas coisas, você não executa o seu papel. A Rhaenyra levanta e faz o quê? Uma palestrinha. Fala, você quer que eu conte a história? Essa é a história. Fala tudo que tá no livro. Aí a Alicent fica com cara de quê? De tacho. Isso. Porque a Alicent desconfiou da garota e a garota tava estudando tudo, porque a Rhaenyra nasceu pronta. Isso. Ela já sabia de tudo que ia acontecer no negócio, mas ela não contava que aquela cobra criada que estava ali do lado dela ia casar com o pai. E ela o quê? Olhou
olhou, ficou irritadíssima e saiu da sala. Saiu, sabendo. Batendo porta. Ela olhou pra cara da Alicent e a única coisa que ela pensou foi: eu não acredito que você vai casar com meu pai e você não falou isso. E saiu. Ela saiu irritada com isso, apenas. Tanto que agora no conselho, ela vira pra Alicent e fala: não tô entendendo, a gente era amiga, o que aconteceu? O que aconteceu? Entre a gente ser amiga e hoje. Só pra entender, por que que você me odeia? Uhum. O que eu te fiz? A Rhaenyra não fez nada contra a Alicent. Isso. Ela não fez nada. Ela não olhou pra Alicent e cobrou dela. Vocês viram? Ou perceberam? Momento, ela respirou pela primeira vez agora. Vocês perceberam? Vocês agora segura, Brasil, que ela encantou segura. Vocês viram? Em algum momento, a Rhaenyra sair do quarto dela, cruzar aquele corredor dos infernos escuros, e até o quarto da Alicent, bater na porta, enfiar o dedo na cara da Alicent e falou: por que que você casou com meu pai? Vocês viram isso? Isso nunca aconteceu. Isso nunca aconteceu. Nunca. Na história de Westeros, a Rhaenyra nunca cobrou da Alicent algum tipo de coisa. Gente, falta 35 pessoas, pelo mas amor de Deus. A Alicent do outro lado cobra da Rhaenyra o tempo inteiro. Ai, gente. O tempo inteiro ela tá cobrando. Ah, porque a Rhaenyra, ela transou com o Criston Cole. Nira, você pode chamar de Nira. Ah, porque a Nira, ela transou com o Criston Cole. Ah, porque a Nira é uma ofensa moral. Porque a Nira é uma ofensa pra decência. Ah, porque a Nira está transando com Harvey. Aí vira pro Lenor, xixilenta, vira pro Lenor e fala: continue tentando, meu jovem. Quem sabe um dia você não consegue um igual a você. E aí eu tenho um ódio dessa mulher. E além de tudo isso, de tudo, cara, no momento que o Otto vira pra Alicent e fala assim: você é uma burra, estúpida, e defendeu a Rhaenyra e ficou do lado do Viserys, sendo que quando a Rhaenyra virar maceta, Cris, são os seus filhos que vão morrer. Isso. O Otto falou isso pra ela. O que que ela deveria fazer? Ela deveria voltar, ir lá no quarto da Rhaenyra e tirar as satisfações que ela queria. Virar pra Rhaenyra e falar assim: meu anjo, deixa eu te perguntar aqui um negócio. Quando você for rainha, tu vai matar meu filho? Ela poderia ter perguntado isso. Isso. Quando você for rainha, tu vai estar matando meu filho? Só pra eu saber aqui, só um minutinho. Eu ouvi esse boato bem aqui, de que tu ia tá matando meu filho. Virar rainha. Procede essa informação e esse planejamento estratégico bizarro de matar meus filhos? A Rhaenyra falaria: mas é óbvio que não, meu anjo, a gente é amiga. Porque se 10 anos depois a Rhaenyra tá falando: a gente era amiga, o que aconteceu há 10 anos atrás, ela obviamente ia falar: mas é óbvio que não. Inclusive, se um dia eu tiver um filho qualquer, ou uma filha qualquer, vamos se casar todo mundo aqui, ó. Vamos fazer o bem bolado de milhões? Sim. Porque eu tô querendo casar com meu tio, já tem uma par de tempo, mas não estão deixando. Exato, mas então, não posso. Então vamos fazer o bem bolado? Se o Viserys tivesse autorizado o casamento da Rhaenyra com o Daemon, essa série não existiria. Exatamente. Porque não ia estar tendo uma pessoa pra ficar questionando alguma coisa e eles iam estar transando que nem os loucos por todos os recantos do castelo. Olha que castelo é grande, hein? É, gente, eles iam estar tendo filho em cada cômodo. Eles iam estar tendo um Targaryenzinho em cada cômodo daquele castelo. Do outro lado, Caraxes e Syrax estariam se pegando muito no fosso que dos dragões, isso, Cris? E fazendo prole de ovinhos de dragão. Ovinho. Por quê? Eles se pegam. Não sei se tu tá sabendo, mas esses dragões se pegam também. Muito. E aí, força. Lá dentro do castelo, a Rhaenyra e o Daemon estariam se pegando e fazendo muitos filhozinhos Targaryen. Nada disso estaria acontecendo. Mas o George Martin decidiu entregar esse conflito dos infernos pra gente acompanhar essa tristeza que está acontecendo com a Rhaenyra. Mas vocês estão entendendo que lá no início, ninguém nem sabia que isso ia acontecer um dia? Ninguém nem imaginava que a gente ia chegar nesse ponto da história. E aí, se tu pega que a gente tá ali... Que a gente tá falando com sotaque brasileiro. Se tu pensar que ali a gente tá nos cento e não sei quanto anos depois da conquista, 120 anos, um negócio desse, depois da conquista, faz cento e poucos anos que o Westeros inteiro tá comendo pipoca, cada um do seu castelo, olhando pro Trono de Ferro e pensando: por que que tem um valiriano sentado lá e não a gente? Exato. E aí eles se olham pro outro e falou: por quê? Que é o valiriano que tá... Ó, estão falando que você desacelerou, Cris. Desacelerei, porque agora que fica podre. Ah. Por quê? Tá todo mundo querendo sentar no Trono de Ferro. É. Gente, nesse momento, todo mundo quer sentar no Trono de Ferro. Isso. Quando o maluco Hightower fala lá no casamento da Rhaenyra assim: olha, eu quero que você saiba que a gente achou que você fosse cair, Alissandra. Mas você não caiu, você se mantém tão em pé quanto o farol Hightower. Então, no momento que você precisar da gente, saiba que estamos com você. Pronto, é tudo que
a menina podia saber que no momento que ela quiser a guerra, todo mundo vai pra droga. Aí, agora, ela segunda faz respirada, gente. Na casa da Rhaenyra. Ela faz o inferno na cabeça da Rhaenyra, na vida da Rhaenyra inteira. E aí ela vai lá agora fazer essa guerra acontecer, porque ela quer saber quem está do lado dela. Pasmem, o Westeros inteiro está do lado dela. Sim. Pouquíssima gente está do lado da Rhaenyra. 33 pessoas, gente. As únicas pessoas que vão ficar do lado da Rhaenyra nesse momento são as pessoas que falam, ah, tem um Targaryen no trono, tem um Baratheon no trono, poteiro, potaro, tanto faz, eu não tô no trono, tanto faz. A pessoa que tá ali no trono, vida que segue. Tem gente que pensa, cara, o que o Aegon fez foi maneiro, porque antes a gente vivia brigando. É. Depois que o Aegon fez o trono de ferro e virou rei e eliminou os conflitos, ficou de boa, a gente realmente parou de brigar, gente. Isso. Vamos ser felizes e ter um rei aqui, ó, vamos curtir a vida boa de ter um rei. Mas tem gente que não, que é poder, que é ambicioso, que tem o que? Olho de águia, que nem os Hightower. E aí fica infernizando a vida do negócio. Essa guerra que vai acontecer agora é a primeira guerra de contestação de trono. De ter a galera de Westeros contestando o trono da Rhaenyra. Uhum. E eles estão se aproveitando disso porque ela é mulher. Isso. Só por isso. Porque até então foi tudo homem que pegou o trono. Essa é a primeira mulher que foi sugerida para sentar no trono. Aí todo mundo tá falando, eu aceitei 120 anos de Targaryen no trono, mas era tudo Targaryen homem. Isso. Agora você vem me trazer esses costumes duvidosos da Valíria de botar uma mulher no trono, mas não vai. Isso. Não vou bendenir pra uma mulher. Não vou bendenir coisa nenhuma. E aí eles ficavam ali resistindo, mas de longe. Não podia contestar ainda na frente de Viserys. Porque Viserys está vivo. Então está agora o Westeros inteiro comendo pipoca nos seus castelos, esperando o quê? O último pedaço de Viserys cair. Uhum. Eles estão esperando o nariz cair. Isso. No momento que o nariz cair, eles é agora que a gente faz o levante. Não, depois que o nariz cair, ele bota uma máscara, tá de boa. É isso. E aí a galera tá esperando Viserys morrer. Uhum. No momento que Viserys morrer, aí vocês vão ver a treta que vai acontecer. É. Porque se eles adaptarem exatamente como tá no livro, mas não vai sobrar um defendendo o Alissandra. Um! Mas se sobrar também, não merece viver, gente. Porque o que, que é isso? A mulher está tentando descaracterizar a escolha do rei sobre a herdeira óbvia, que é a filha mais velha do rei. Isso. A filha de um casamento do puro suco do sangue valeriano. E aí pensa comigo que a rebelião do Robert é 6 gerações depois, praticamente. Sabe o Robert Baratheon? Uhum. Aquele de Game of Thrones? Sim. Lembra que ele faz um levante para ocupar o trono de ferro? Os Baratheon são bastardos Targaryen. Eles têm o achismo de ter o puro sangue valeriano, mas não tá tendo puro sangue porque é tudo bastardinho. Isso. E aí, eles se valem dessa história que tá acontecendo agora. Uhum. Dessa história da treta dos bastardos. Que tem essa coisa de, ah, mas fulano não é filho do valeriano, então é bastardo. Se é bastardo, não merece o trono, não pode sentar no trono. E aí, lá na frente, quando o Robert vai questionar a parada e fazer todo o levante, do rei louco, aquele negócio todo, que ele mata Deus e o mundo, que vai, tipo, todos os Targaryen tem que morrer, aí morre todo mundo, toda a treta que acontece. Nesse levante dos Baratheon ali, da conquista de, é o Westeros contra Targaryen de novo. Isso. São eles de novo tentando tirar os Targaryen do poder. É. E eles conseguem. Eles conseguem pela primeira vez, porque lá atrás, vocês concordam comigo que tanto do lado green quanto do lado black tá tendo Targaryen pra sentar no trono? Quando você começa essa guerra agora, do Green e Black, vocês concordam comigo que todos os filhos herdeiros que estão sendo ali questionados nessa guerra, é tudo Targaryen? De um lado e de outro? Porque de um lado tem os filhos do Viserys. Do outro lado tem os filhos da Rhaenyra. Sim. É todo mundo Targaryen. É. Não tá tendo ninguém bastardo ali no rolê. Ah, mas é bastardo porque não é do casamento da Rhaenyra. Esse conceito de bastardo tá errado. Isso. Esse conceito por si só é uma afronta. Porque se pariu, se a mulher que é Targaryen pariu a criança é Targaryen. Uhum. Não tá tendo que questionar, caguei se é filho de Lenor, caguei se é filho de Harwin, caguei se é filho de outra pessoa. É tudo Targaryen. Porque é filho da Rhaenyra. Entendeu? E aí o povo fica questionando, querendo descaracterizar a mulher porque ela teve filho com Harwin. Isso. Mas e o sangue dela? Uhum. O sangue dela não conta, não? Uhum. Ah, não vale nada, porque é o sangue de mulher. E aí essa guerra começa, mas lá na frente, quando o Baratheon senta no trono... Gente, bebe uma água, pelo amor de Deus. O Baratheon senta no trono, que ele começa a reinar e ele fica idiota. Porque o Robert Baratheon é completamente idiota como rei. Lembra? Uhum. Quando ele morre, ia ser, você quer meter um Joffrey ali no trono porque é o herdeiro, porque é isso e aquilo? Uhum. Lembra que eu falei que os Baratheon, eles eram bastardos dos Targaryen? Sim. Pois então, a
Cersei, ela acha de bom tom transar com o seu irmão e ter filhotes lourinhos e perfeitos Lannisters, baseado na ideologia Targaryen. Uhum. Baseado no conceito Targaryen de cruzar entre si. Sim. Fazer a cruza de sangue puro ali. E aí ela quer ter o puro sangue Lannister. E ela começa a manipular as coisas ali, já na visão de que Daenerys está vindo. E Daenerys tá vindo, gente, quando a Daenerys atravessa aquele continente à base de terra e três dragão na frente dela e aquele bando de imaculado, ela tá carregando Aegon, Visenya, Rhaenys, Rhaenyra, os filhos de Rhaenyra, tudo, Daemon, Lena, Cord, ela tá carregando todo mundo nas costas. Sim! Aquele cruzamento de Daenerys pelo continente pra chegar lá no Trono de Ferro, e aí o tempo todo a galera questionando quem ela é, o sangue dela, da onde veio, pra onde vai, por que tá falando isso, o que pensa aquilo, por que ela tem dragão, por que não sei, tudo isso que a Daenerys carrega, na boa, eu sei que o George Martin provavelmente vai mudar a história da série no livro Sim. dele, mas se ele quiser meter uma Daenerys maluca no fim das contas, eu entendo. Uhum. Porque olha quanta bosta essa família carregou nas costas e aturou desse povo. O Aegon resolveu o problema dele. Ah, mas o Aegon tinha o direito de unificar todo mundo? Não tinha. Uhum. Foi entediado. Ele tava entediado e ele fez isso. Tinha dragão, usou o dragão. Isso. Mas no fim das contas, ele fez uma boa coisa. Isso. Pro fim dos negócios ali. É isso. Cansei. E é por isso que você é Team Black. É por isso que eu sou Team Black. Só por isso. Espero que vocês tenham entendido a minha exploração de uma vez por todas. Ó, tem um comentário aqui que eu gostaria de botar pra você do Ricardo. Gente, por favor, repete a parte da Visenya que eu fui no banheiro rapidinho. Não, não é mais repetir, Crit. Que isso, ela ia repetir mesmo. Bebe água, bebe água. A Visenya é perfeita. Vamos lá, a Angélica mandou o superchat e falou: Ranila é aquela aluna que não estuda no dia e tira 10 na prova. É isso, perfeita. Ó, a Bárbara falou: Renira é Nira e Nira é Anitta. É Anitta, ela é Anira. É Nira. É isso. É isso. É isso, gente. Aí o povo ainda fica me metendo numa de que, ai, mas a Alicent não tá tendo nem espaço pra Alicent nessa história. Ela tá ganhando uma série pra contar a história dela. Exato. Entendeu? A gente poderia tá vendo Visenya, Rhaenys e Aegon se pegando. Exato. E a gente tá aqui vendo o Alicent sendo chato. A gente... Depois dessas meia hora de Cris vezes 5 aqui falando não, toda a história de boa, Westeros. Na boa, eu fico chateada. Porque a galera pega uma tá interpretação... Falando. Não, eu fico chateada real. E a galera sabe que eu fico chateada. Sim, eles sabem que eu fico... Que a galera Possessa. Vem aqui... Não, porque a galera vem aqui e tira do bolso uns argumentinhos xexelentos. Falando assim... Cris está defendendo a Rhaenyra, mesmo ela sendo incestuosa e tendo filhos bastardos, e tendo feito isso. É sério isso? É sério isso. Estão metendo essa pra cima de mim em 2022? 2022 depois da conquista, vocês ainda estão nessa? Depois da conquista? Não dá, não dá, não dá. O negócio aconteceu, eu tô ficando angustiada aqui. O negócio aconteceu, pô, a menina, sabe, carrega toda uma história nas costas dela. Isso. Pro povo vir dizer que ela não merece, isso. Não dá, não. Quantas vezes eu falei xixilento nessa live? Várias, né? Se eu tô falando de pessoas contra os Targaryen, eu tô chamando de xixilento. Isso. Porque eu sou literalmente dessas.